quase acabando aqui o meu. Como é que eu sei que o Chuck tá vindo pra cima agora de não mim? Foi, agora não foi, agora não foi sem querer, não. É certo quando ele tá no modo constante, isso aí não tem coração. Você acha que ele tá vindo pra mim? Eu achei que não ia dar certo. E só falta um. Eu achei que não ia dar certo. Vai, trouxa. Tá acostumado.